Fala aí, rapaziada, beleza? Mais um videozão pro canal. Hoje vamos estar falando desse cara aqui, ó. Se você quer saber tudo sobre o som original do Hyundai i30, você vai saber nesse vídeo aqui, tá? Então já deixa seu like aí, se inscreve no canal, você que não é inscrito. Muito obrigado a todo mundo que tá chegando aí. Sejam muito bem-vindos. Eu quero agradecer a marca de 2.000 inscritos. Muito obrigado, viu, pessoal? Tamo junto aí nessa jornada. Então vamos basicamente aqui falar aqui do som, né? É um som básico, porém com muita qualidade, viu, pessoal? Ele tem aqui o FM, tem o AM, tem um CD que eu acredito que muita gente não utiliza hoje em dia, né? Auxiliar, você pode colocar seu pendrive aqui, ó. Tá vendo ali? USB, iPod e auxiliar. Vocês podem estar colocando aqui e manuseando aqui nesse botão aqui, auxiliar. Esses botões aqui são para trocar músicas, certo? Aqui se aumenta. Aqui são algumas funções dele. Essa daqui é legal. Se você quiser deixar tudo escuro assim, ó, mais segurança, né? Se tiver alguma rua que não queira que ninguém veja que você tá dentro do carro, é só abaixar tudo aqui, deixar tudo apagado aí. O som vai continuar tocando, certo? Mas vai estar apagado o visor. Ou até para se não quiser claridade, você deixa apagado. É muito legal essa função aqui. Essa aqui informação é o jeito que você quer aqui, ó. Como aí eu vou deixar assim, ó. Mas você escolhe como é que você quer, tá? Aqui é para você escolher a pasta. Setup. Aqui você é a configuração do som, né? Aqui você escolhe aqui algumas configurações, certo? Aqui é o áudio, aqui você pode regular o som. Tem o bass, vou até aumentar um pouco aqui, vou deixar em 5. Médio e agudo, certo? Eu vou para a parte que mais interessa aqui, que todo mundo quer escutar. Não sei se vai dar para escutar a qualidade daí, mas eu vou botar aqui, pessoal, para vocês verem se dá para ouvir o grave daí. Vou botar uma música sem direitos autorais aqui. Acho que essa aqui. Que você pode controlar no volante também. Aqui você pode aumentar, abaixar. E aqui você passa a música. Certo? Então vamos. Aqui você muda. FM, AM, USB, ó lá. No caso aqui nesse mod aqui. Então como a gente quer no USB, vamos deixar aqui no USB e vou deixar aqui nesse som aqui. Ver se dá para você escutar o grave aí. Vocês viram aí, né? Mas é totalmente diferente, pessoal, aqui dentro do carro. É um grave bem gostoso de ouvir, porque não dá pra escutar mesmo a realidade, porque do microfone ele não capta muito grave. Mas é um grave bem gostoso de ouvir. É muito legal, pessoal. Mas por que ele dá esse grave todo, pessoal? É porque dessa porta aqui, na verdade, todas as portas do i30 são assim. Ela, se você tirar esse forro de porta aqui, você vai dar de cara com a chapa e vai encontrar só o alto-falante. Ou seja, a própria porta já se torna uma caixa, uma espécie de caixa acústica para o alto-falante. Por isso que dá esse grave, um grave bem legal mesmo, pessoal. A maioria dos carros você tira aqui o forro de porta, você já vê logo a máquina de vidro, o vidro, já vê tudo. O i30 não, se tirar essa capa aqui, você vai ver uma chapa e só vai ver o alto-falante. Vocês podem vir aqui também, ó, pessoal, e ainda reforçar mais o grave ainda, ó.
no P10. Tá vendo aqui? Tem high, mid, low e off. Vocês podem ainda reforçar o grave. Eu vou deixar aqui. Eu esqueci até de falar. Além da porta ser a própria caixa acústica, o próprio som original ele tem um módulo. Acho que muita gente não sabe disso, mas ele já vem com um módulo já. Por isso que você aumenta, você viu que eu aumentei todo aqui até o máximo e o som não distorce. Não distorce em momento nenhum, porque ele tem um módulo e esse módulo ele fica ali atrás na mala do lado direito, por baixo dos carpetes ali. Se você tirar, você vai encontrar um módulo. Então quem pretende tirar esse som aqui original para colocar uma multimídia, tem que desligar o módulo, porque senão ele continua consumindo energia e aí acaba descarregando a bateria. Tem muita gente que tem esse problema aí, pessoal. Então é bom se atentar a isso, certo? E eu vou falar aqui também de 3 pontos negativos desse som aqui, certo? Primeiro, não tem Bluetooth. Se tivesse Bluetooth seria excelente, ideal. Não tem Bluetooth, pessoal. O segundo ponto negativo, você está escutando a música aqui. Eu não sei se é só comigo, mas você está escutando a música aqui, ó. Deixa eu voltar para essa aqui. Você está escutando a música. Aí vamos supor que você pare em um posto de combustível para abastecer o carro. Você vai desligar o carro, certo? Se você ligar o carro novamente, ele não volta para a mesma música. Ele volta lá para o início do pendrive. Aí você tem que voltar toda a pasta e procurar a música que você estava escutando. Isso aí é um ponto negativo. Já falaram aí que é questão de pendrive, né? Mas eu já resetei meu pendrive, já troquei o pendrive, botei outro pendrive e continua com o mesmo defeito. Acredito que é questão do som mesmo. E o outro ponto negativo dele, pessoal, é que não tem saída RCA. Então, se você pretende colocar um módulo para colocar uma caixa lá atrás, você tem que colocar uma peça, no caso é o conversor RCA, porque o que acontece, aí você vai ter que puxar o sinal de áudio para transformar em saída RCA, entendeu? É basicamente isso aí. Eu até tenho um aqui porque eu vou colocar, deixa eu acender essa luz aqui para mostrar para vocês. Esse aqui é o conversor RCA, pessoal. É o que a gente vai ter que fazer para tá colocando o módulo. Tem esse rabicho aqui que encaixa aqui. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Beleza. Aí o que acontece? A gente vai pegar o sinal desse alto-falante e do alto-falante de lá, entendeu? No caso, esse cinza aqui vai ser positivo e negativo desse alto-falante e esse verde vai ser o positivo e negativo do alto-falante de lá. A gente já consegue transformar o sinal de áudio em saída RCA, certo? Aí aqui é positivo, negativo e remoto. Aqui vai no módulo que você for colocar. E aqui é para você ligar o seu cabo RCA. Então basicamente é isso. Eu vou estar instalando essa peça aqui. Não sei se no próximo vídeo, mas se liga aí que vai sair esse vídeo. Brevemente vai estar saindo aí. Vamos estar instalando o som aqui, porque eu já tinha um som e aí eu tenho a maioria das coisas tudo guardada aí, certo? Só tá faltando só
as caixas, porque as caixas eu me desfiz. Aí eu vou comprar uma caixa pro grave, vai ser um grave de 12. Vou botar lá na mala, na caixa labirinto, para dar um gravezinho legal, certo? Já tem um módulo, já tenho tudo. E aí a gente vai estar instalando. Eu vou estar filmando, vou estar gravando tudo para vocês verem como é que funciona. Se você tem um som original e quer colocar um som potente lá na sua mala, certo? Vou estar instalando aí para vocês acompanharem aí. Valeu? Então foi isso, pessoal. Espero que tenha ajudado vocês aí. Eu tinha muita curiosidade, mas não achava nenhum vídeo no YouTube para saber realmente a qualidade do som. Aconselho vocês a usarem o fone de ouvido aí, certo? Para vocês verem a qualidade. Tentar sentir um pouco da qualidade do som que esse carro tem, valeu? Tamo junto, até a próxima. Fui.